Oi, amigos! Sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje a gente vai falar sobre como estudar qualquer coisa. Vou deixar aqui para vocês como estudar qualquer coisa. Esse é o tema da live de hoje. Oi, gente! E aí, como vocês estão? Tudo certinho? Hoje um tema clássico para nós. Boa noite, Amorim Cid. Boa noite, galerinha bela. Samuel. Boa noite. Boa noite. Como estudar qualquer coisa, Ricardo. Nara. E aí, gente, tudo certo? Passei na prova da PMSP com suas dicas de estudo, me ajudou bastante, Amorim. Que felicidade, parabéns pela aprovação, que você seja muito, muito feliz no seu cargo. Que Papai do Céu abençoe bastante. Boa noite, Bela. Fico muito feliz de poder contribuir de certa forma com você, tá? Oi, Ricardo. Oi, Thalita. Boa noite. Oi, Guilherme. Oi, Samuel. Vamos lá, gente. Hoje a gente vai falar sobre como estudar qualquer coisa. Tema preferido de vocês, então vamos entrando, que eu vou começar assim já indo para o principal. Então eu quero muito que todo mundo esteja aqui comigo. Eu tô bem, José, e você? E vocês, como estão? Parabéns, amorinho, que você seja muito, muito feliz, tá? Oi, Suzana. E aí, gente, vocês estão me ouvindo direitinho? Eu tô torcendo pra essa live não cair como tava caindo as outras. Porque eu não sei porque estava caindo, porque a internet tá igual. Oi, Thiago. Oi, Caio. E aí, como foi a segunda onda de vocês? Foi tranquila? Vocês conseguiram cumprir o planejado? Vocês viram que eu tô fazendo o to-do list e tô postando, tô deixando pública aqui pra vocês pra facilitar o cumprimento, porque eu tava com muita coisa pra fazer. E acabava sobrando, acabava faltando algumas coisas importantes. Aí, se eu coloco aqui o compromisso público de que eu vou cumprir aquelas dezenas de coisas, eu acabo me sentindo mais motivada a cumprir. Então, é uma boa dica. Quem quiser colocar a lista do que vai fazer ali nos stories, no feed, enfim, ajuda muito, muito a cumprir. Sexta-feira foi o exemplo muito claro. Comecei a fazer sexta-feira passada, né? Porque deu uma demanda lá do casamento, aí eu falei assim: ah, agora, né? Deu a demanda do casamento, agora vamos esquecer todo o resto. Mas não, eu continuei só porque eu tinha deixado pública a minha lista do que eu ia fazer. E é uma ótima dica mesmo, Su. Ó, a Thalita falou que a segunda-feira dela foi péssima. Por quê? Procrastinação total. Vamos resolver essa procrastinação. É, tem duas coisas aqui que eu acredito que seja essencial para salvar, para não vencer. Vencer não é o termo certo quando a gente fala em procrastinação, mas é o termo mais usado, então vencer a procrastinação. É, essas duas coisas eu já vou adiantar aqui para você e aí a gente vai conversando. Você precisa ter bem claro os roteiros do que você tem para fazer, porque a procrastinação ela existe por você não sentar na mesa dos estudos e não saber por onde começar. E também outra coisa que é muito importante é você, que já é o primeiro passo de como estudar qualquer coisa, é você conhecer exatamente o seu propósito com aquele estudo. Se aquele propósito não for forte o suficiente, não fizer muito sentido para você, uma hora ou outra você vai querer desistir ou todos os dias você vai começar a procrastinar. Então é muito importante a gente conhecer a raiz do problema da procrastinação. É ali que você tem que atuar. Iniciei meu dia estudando, maravilhoso. Eu amo iniciar o dia estudando, acho que super funciona. Eu estou bastante desnorteada há um tempo. Mudei da medicina para a veste de direito e não sei por onde começar. Mas os dois eram vestibulares ou você saiu da medicina? Conta pra mim, User Plus. No final das contas, gente, para estudar tem um roteirozinho e a gente tem que seguir esse roteiro. É sobre isso que a gente vai falar hoje. Mari, qualquer coisa. É claro que o concurso, o vestibular, tudo que tiver uma prova tem algo mais específico dessa prova, uma estratégia mesmo, analisando a prova, as particularidades da prova, como a gente falou na segunda passada sobre a OAB, os dois vestibulares. Ué, gente, mas aí no Enem não é tudo igual?
Você só vai ter que focar agora numa área mais de humanas, né? Ou você tá em dúvidas entre o direito e a medicina. Mas enfim, como eu estava falando, provas realmente têm suas particularidades na hora de estudar, mas no final das contas, o roteiro que eu vou passar aqui para vocês é para vocês estudarem qualquer coisa, seja faculdade, escola, para vestibular, para vida, porque vocês querem melhorar alguma coisa na profissão de vocês, porque vocês querem aprender sobre a educação dos filhos, serem umas pessoas melhores, enfim, qualquer tipo de estudo. Estudo 2 horas antes de ir pro trabalho e 3 depois do serviço, tá dando super certo. Eu acho que esse estudo de manhã tem um negócio que chama hábitos atômicos. Esse estudo de manhã, além de você já garantir que você tá estudando, que você já vai estudar, já vai cumprir algumas horas, ele te estimula a estudar mais depois. Porque você pensa assim, não, eu já consegui, eu já fiz um pequeno passo, chama mini hábito ou hábitos atômicos, dependendo do livro eles chamam de formas diferentes. Ele te estimula a estudar depois. E estudar de manhã é muito bom, porque você tá com a cabeça livre e descansada, é diferente de estudar à noite, né? Estou no 3º ano do Enem, estudo desde fevereiro, mas percebo que não rendi. Decidi começar do zero agora, faltando 5 meses. Me encontro perdida e com tanto desânimo. O ideal seria você procurar umas pessoas mais específicas para vestibular, começar a fazer muitas questões, que o mais importante para quem vai fazer prova é isso. Ninguém na hora da prova vai te perguntar quantas horas você estudou, se foram 5 meses, se foram 2, se foi 1 ano. Só vão querer saber quantas questões você pode acertar, então foca nisso, tá? A maioria das respostas para quem está estudando para a prova é foca nas questões. Se você focar nas questões, você está mais perto, pode ter certeza. Pois é, estudar depois do trabalho é mais difícil. É muito mais difícil por questões lógicas, gente. Você está estressado, você está cansado fisicamente, mentalmente. É muito mais difícil estudar. É diferente quando você pula da cama assim, ó. Você vai saindo, se arrastando, vai direto à mesa, já vai estar prontinha para você começar a estudar. Você vai direto estudar, estuda ali 1, 2 horas. Se você conseguir estudar 2 horas, é excelente antes do trabalho. Para isso, dorme mais cedo e acorda mais cedo. Vale a pena. Realmente, é justo que muito custe o que muito vale. Então façam esse sacrifício, porque vale muito a pena. De noite, você vai encontrar 1 milhão de desculpas, e essas desculpas até têm uma certa credibilidade, não é credibilidade a palavra que eu estou querendo usar. Uma certa razão de ser. Porque você vai estar cansado realmente, você vai estar cheio de coisa na cabeça porque você passou um dia inteiro trabalhando, fazendo um monte de coisa e vivendo e tal. A Clara, acho que é Clara, M. Clara, Maria Clara, deve ser. Estão te chamando lá no direct. Procura o pessoal de vestibular que eles podem te ajudar. Mari, eu vou começar a estudar agora para concurso do INSS. Tem alguma dica de como estudar para concurso? Questões. Questões e lei seca. É certo estudar mais de uma matéria por dia? Eu separo 2 por dia. O ideal é estudar uma matéria por semana para concursos, para vestibular, para tudo. Uma matéria por semana para você ganhar velocidade, amplitude. Então, se você não faz nenhum cursinho, você consegue. Você é dona do seu horário, né? Mas se você faz cursinho, aí fica um pouco mais difícil. O ideal aí é seguir realmente o que o cursinho dá, que geralmente são muitas matérias. É só você pensar quando tinha uma prova na faculdade ou na escola. Tipo, a prova é sexta-feira, de geografia. O que você vai fazer? Você vai estudar essa matéria de geografia a semana inteira. Você compreende muito melhor do que quando pica. Você não perde tempo depois pra trocar de matéria e pensar, nossa, onde que eu tava? Na segunda-feira passada. Então, uma matéria por semana ou 2 matérias por semana, dependendo do tempo de estudos que você tem diário. De manhã estudo 2 horas de teoria e de noite faço exercício. Perfeito. O bom é que de noite o exercício ele é mais envolvente, né? E aí você tá um pouco mais cansado, obviamente. Mas o exercício ele te envolve ali em prestar atenção. É muito mais fácil do que estudar teoria. Tá sendo muito estratégico. Não estou conseguindo ter disciplina. 52 anos almejando analista do TRT. Que legal, Ju. Continue firme e forte. Vamos falar sobre essa disciplina. Às vezes, a falta de disciplina é justamente a falta de ter um roteiro organizado do que você precisa fazer. Você se sente bacana, ó. Estão ouvindo barulhinho? Alguém está batendo alguma coisa, mas vamos lá. Se estiver atrapalhando muito, vocês me falam, tá? Parou aqui. Ju, pra ter disciplina, a gente precisa aprender a fazer o que a gente tá fazendo da melhor forma possível.
como que isso vai se dar dentro da sua atual realidade, dentro da sua rotina. Qual é o melhor horário para estudar? Você está vendo aí o Anderson falando que ele encontrou a melhor forma de estudar. Ele testou provavelmente estudar depois do trabalho, não conseguiu, ele falou, nossa, eu preciso aproveitar o horário da manhã. Nossa, mas aí o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que acordar um tantão mais cedo para conseguir aproveitar o horário da manhã. E ele falou, vou fazer esse sacrifício, vou pagar esse preço. Por quê? Aí a gente entra no primeiro. Esse é o pontapé que vai fazer total diferença. Não adianta eu vir aqui falar um milhão de técnicas. Ah, é porque Pomodoro. Ah, é porque isso, porque aquilo. Se você não souber muito claramente o porquê você está estudando. Então, tem gente que diz que quer estudar para um concurso aí, nem sabe como é que funciona concurso, não sabe que é todo mundo por trás, não sabe que é um projeto de longo prazo. O edital sai, a pessoa, ah, eu quero estudar. E não aprende a aprender de verdade. Aí fica ali rodando igual o hamster numa rodinha sem fim, perdido, frustrado, fica pensando, eu não sirvo para isso, eu sou burro, não vai dar certo para mim. Por quê? Porque o propósito não estava bem alinhado com a expectativa, com a realidade. Estava só ali numa expectativa rasa. E a gente precisa de um propósito muito profundo quando a gente estuda. Estudar para alguma coisa específica, para um objetivo específico, exige clareza. Assim como qualquer outra coisa que você necessite fazer, que precisa de constância. Então, se é uma coisa de longo prazo, tipo, eu quero emagrecer. Então, eu tenho esse objetivo muito claro na minha cabeça. Ah, eu quero emagrecer para um evento, ou porque eu tô com a pressão alta. Eu tenho um objetivo claro, eu tenho um propósito claro com essa constância que eu tô tendo nos exercícios físicos, na alimentação saudável. Assim como precisa ser no estudo, e muita gente não passa por esse processo. E aí procrastina, gente. Não tem como. Eu postei esses dias sobre o fato dos estudos serem desconfortáveis. Estudar é um desafio. Estudar, se colocar na posição solitária, tá? A gente estuda de verdade mesmo, quando tá você com você mesmo. É ali que você aprende, é só pensar na época da escola. Na época da escola, quando tinha uma prova, esquece as aulas que foram dadas. Você parava, estudava e se concentrava. Quando você conseguia estudar sozinho, você sentia, nossa, eu aprendi, parece que eu aprendi. É a mesma coisa agora, a gente precisa voltar a essa noção de clareza do porquê eu estou estudando, tem que ter um porquê. E muito claro na sua mente, pode ser só para você mesmo, pode ser um porquê para ajudar outras pessoas, como seus filhos, por exemplo. Ah, eu tô precisando estudar sobre educação para melhorar a minha educação dos meus filhos. Muito legal. Isso é um propósito muito importante. Isso é uma coisa que vai fundo no seu coração e você vai todo dia ter real motivação para estudar. Não adianta ficar procurando motivação aqui nessa live, não adianta ficar procurando motivação em vídeo no YouTube. É preciso ter um propósito claro, por que você quer esse concurso. Curso, por que você quer esse vestibular, por que você mudou de medicina para direito, qual que foi o propósito, qual a resposta que você encontrou para aquilo. Ah, Mari, não tenho essa resposta muito clara ainda, mas você conseguiu enxergar que aquilo era o melhor caminho hoje para você não ficar parado? Então tá, então esse é seu propósito. Hoje esse é o meu melhor caminho, tá? Eu vou deixar a live amanhã, eu salvo a live e deixo lá no YouTube para vocês, mas aqui não vai ficar salva não. Mari, vou começar a estudar agora para concurso, aqui eu já li, né? Onde eu parei? Então, pode ser, por exemplo, duas matérias de português na semana. Às vezes eu entendo rápido a matéria e mudo para outra. Duas matérias de português? Matéria é português, matemática, aí se tiver de direito, direito. E assunto é outra coisa. O assunto está dentro da matéria. Você pode falar um pouco mais sobre o direito? O que, que vocês querem que eu fale sobre o direito? Eu posso escrever sobre o direito para vocês. É uma faculdade para quem gosta de ler. É uma faculdade para quem gosta de conhecer coisas. Então, se você não é muito assim de querer descobrir, desbravar livros, não é a melhor opção. Aí tem muitas vertentes do que eu posso falar, né? Tem a parte acadêmica, tem a parte de como advogada, eu trabalhei no escritório, como estagiária, trabalhei no órgão público, então tem muitas vertentes. Um dia a gente pode vir conversar sobre isso de uma forma mais específica, tá? Vou fazer concurso do ITEP-RN, faço curso em particular, são 3 horas, porém quando chego em casa não consigo estudar. O ideal é estudar de manhã.
como o Anderson já está falando aqui, tá? Recomenda dividir o foco para Enem concursos? Não. Foco nunca pode ser dividido porque foco é qualidade. Quando você foca numa coisa só, a chance de você se tornar especialista, e atenção, a concorrência hoje ela é especializada, então você precisa de foco para se tornar especialista também, senão você não vai conseguir bater contra a concorrência que está estudando para uma única prova há sei lá quanto tempo, tá? Eu não fiz cursinho quando eu estudava para concurso. Beleza? Agora vamos concentrar aqui. Vou seguir no passo a passo. Então, primeiro, propósito. Preciso ter claramente o porquê eu estou estudando aquilo naquele momento, tá? Porque é aí que você não vai procrastinar. É aí que você vai descobrir a verdadeira disposição para fazer aquele estudo contínuo que vai te levar onde você quer. Ok? Esse estudo de disposição, de vontade, é quase uma virtude que você precisa alcançar. Você precisa ter paciência, porque hoje em dia, esses dias eu vi um vídeo de uma menina que eu acho que fala sobre telas e crianças, sobre alguma coisa de educação de criança, e ela fez um triângulozinho assim, e ela falou das telas, da influência das telas na falta de paciência, no imediatismo, na falta de educação que a criança acaba desenvolvendo pelo uso contínuo da tela. Então, o que acontece? Quando a gente vai atrás de um celular, de uma rede social, de um Netflix, de alguma coisa assim, o que acontece? A gente sente um tédio, então a gente sente uma preguiça ou um desconforto, porque tô tentando estudar e não tô conseguindo. E esse tédio, ele vai ser resolvido, vai ser suprido por meio da rede social. Você vai entrar ali, você vai encontrar uma fofoca, você vai ver alguma outra coisa que vai te distrair, você vai esquecer aquele tédio. Só que quando, e aí já entrando na parte da criança, né? Quando a criança, ela sente o tédio e ela não tem a tela, o que ela faz? Ela imagina alguma coisa que ela precisa para brincar. Ah, eu vou imaginar, vou inventar uma brincadeira aqui. E aí, ela não volta pro tédio, porque as telas fazem com que você fique nesse vai e volta. Ah, eu tô com tédio, eu vou pra tela, eu vou pro celular. Mexo no celular, vou encontrar tédio ali uma hora ou outra, e aí você fica naquele vai e volta. Você não passa por todo um processo de longo prazo que te produz até uma certa noção de que você está correndo atrás de alguma coisa, de que você está desenvolvendo alguma coisa em você. Você pula essa etapa da imaginação, você pula essa etapa do trabalho mesmo. É por isso que hoje a gente, eu super incluo nessa, a gente tem tanta dificuldade de estudar. Porque a gente foi acostumado ao prazer imediato. A gente até menos do que a geração que tá vindo agora, né? A gente foi acostumado a buscar em vícios, enfim, de forma simples e receber uma recompensa ali na hora. Por isso é tão difícil sentar para estudar. Então aqui, entendam que é desconfortável justamente porque a gente tá fazendo uma coisa que a gente nunca fez. Que é pegar todos esses estímulos coloridos que eu tô dando aqui pra vocês por meio das redes sociais e muitos outros que podem surgir, né, efeitos visuais e tal, e levando vocês pro desconforto que é um papel preto no branco ali, e você ficar horas sentado estudando, e aquele negócio não muda de posição, não, é só um falatório, ainda mais quem estuda pra concurso, quem estuda lei, é pesado pra caramba. É lógico que vai ser desconfortável, mas vai ser desconfortável principalmente agora, que você não tem essa virtude de paciência para estudar, essa virtude para o estudo. Então, entendam que existe um problema aí, existe alguma coisa a ser resolvida anteriormente. Porque não é só estudar, vocês estão vendo que não é só sentar a bunda na cadeira e estudar, não adianta. Uma hora vocês vão falar, ai, não tenho disciplina. E o problema disso é que vira realmente uma bola de neve. Você coloca na sua cabeça, não tenho disciplina, não tenho disciplina, eu não sou bom pra isso. Eu não sirvo pra isso, e aí você se acomoda e se contenta com a vida que você tem. Então, por isso é tão importante a gente entender que sim, a gente existe um problema e a gente precisa construir disciplina, a gente precisa estimular, desenvolver uma nova característica na gente. E essa característica é justamente essa de correr atrás,
de às vezes escolher fazer o certo ao invés do que é mais fácil. E esses pequenos hábitos que a gente comentou, de estudar logo de manhã, de fazer exercício físico, tudo isso ajuda. Tudo isso é uma forma de você estimular essa disciplina que nunca foi estimulada da forma correta. Vocês estão acompanhando? Tá? Então, primeira coisa, esse propósito, essa disposição em estudar. Não dá pra ir reclamando, não dá pra ir, que tem que estudar, tem que estudar. Ah, a associação que eu faço do estudo é ruim, é um sacrifício pra mim, é horrível, eu odeio estudar determinada matéria. Então, se você vai com essa cabeça, você concorda comigo que você não tá se ajudando? A gente, tudo que a nossa mentezinha cria é produto do que a gente faz com que ela crie. Por mais que hoje você não tenha consciência disso, é verdade. O controle, ele tá ali escondido em algum lugar. Então, se você não tiver um propósito muito claro, ah, eu tô estudando porque eu quero minha independência financeira, porque eu quero liberdade, porque eu quero isso e aquilo, exatamente eu sei aonde eu quero chegar, eu quero melhorar a minha vida, eu quero melhorar a vida da minha família, eu quero cuidar da minha mente, eu quero me manter viva. Se você tem esse propósito bem claro, a associação que o estudo tem na sua cabeça é justamente essas coisas boas desse seu propósito. Agora, se você não tem esse propósito claro, o estudo sempre vai ser sacrificante, maçante, chato, todas as coisas ruins possíveis. Ah, essa matéria eu não gosto, então eu não vou estudar porque eu não sou boa. Então, é isso que vai começar a acontecer, essa associação que vai ser feita todo dia que você sentar para estudar. E, gente, como que vai ter disciplina? Não vai ter. É chato, na sua cabeça é chato, não tem como ter disciplina. Então, um propósito bem claro e que você enxergue a colheita de frutos. Porque quando você está fazendo uma prova, a colheita de frutos realmente ela está muito lá na frente. Ela está, é um longo prazo. Às vezes na UAB, menos 3 meses, 2 meses, você alcança seu fruto. Mas em outras provas, o próprio vestibular, que é 1 ano ali estudando, demora para colher resultados. E o que, que você precisa fazer? Você precisa enxergar esses resultados. E aí vem aquela velha história. Ai, mas eu sinto que eu tô aprendendo enquanto eu tô assistindo videoaula. Não é sentir que você tá aprendendo. Não me importa o que você está sentindo. Não me importa se está confortável estudar. Eu quero saber se você tem resultado. E numa prova é muito fácil enxergar os resultados. Os resultados são os acertos de questões de vocês, a porcentagem de acertos. O estudo dentro da sua casa, se você começar a aplicar aquele estudo por você, pelos seus filhos, pelas pessoas que você está ajudando, você vai ver resultados na prática para essas pessoas. Essas pessoas vão te trazer um feedback positivo de que aquele seu estudo funcionou, fez diferença, tá? É isso que eu quero chegar. Então, precisa ter um propósito muito claro da onde vocês estão indo e por que vocês estão indo por meio daquele estudo. Lembrando que é solitário, o estudo ele é solitário, a gente tem que entender isso, é um processo ali, o estudo autodidata é um processo ali você com você mesmo, tá? Aí segunda dica, escolher o material. Quando a gente vai escolher o material, como a gente estava falando de uma matéria por semana, aqui é um material por vez também. Tem muita gente que resolve fazer um TCC ou uma pesquisa, alguma coisa, inventa de abrir 500 abas com um monte de coisa diferente. Aí o que acontece? A pessoa não termina de ler nada, ela começa, mas nada ela termina. E isso faz com que você leve a sensação de ansiedade mesmo. Ai, tudo eu começo, nada eu termino. Tudo eu começo, nada eu termino. Essa sensação de ansiedade, de que você tá patinando e não tá saindo do lugar, ela é gerada pela quantidade de material. Você parece que quer abraçar um mundo, só que você não consegue fazer nada. Porque você tá pegando ali fragmentos de algumas partes e não tá fazendo valer de verdade o tempo que você tinha de estudos. Então, escolhe um material. Pro pessoal de concurso, eu sempre falo, ou é a aula, ou é o PDF, ou é o livro. Não é para ler os 3 numa tacada só. Você tá perdendo tempo de fazer questão aqui. Escolhe um material e é esse material que você vai colocar toda a sua energia. Se você decidiu que você vai estudar para um conteúdo, de um assunto específico, enfim, você decidiu que vai estudar para aquilo. Beleza, decidi que vou estudar para aquele assunto específico. O que eu faço, Mari?
Bom, você vai procurar os autores que falam sobre isso. Você está querendo aprender alguma coisa, você vai procurar as pessoas que são especialistas nesse assunto. Hoje aqui a gente tem o Instagram, você pode procurar pela internet quem são os autores que falam sobre determinado assunto e você vai começar a estudar sobre aquele assunto. Então eu tenho um propósito, agora eu tenho um assunto que eu quero estudar, eu tenho um propósito desse assunto, eu vou pegar, tá, quais são os autores que falam sobre isso? E aí você tem que estudar aquele assunto de acordo com cada autor, na ordem cronológica em que eles lançaram, em que eles fizeram os estudos deles e publicaram sobre aquele assunto. Então, na ordem cronológica, autor por autor. Você vai estar ali estudando, você vai estar crescendo, você vai estar começando a fazer ligações sobre aquele estudo. Ok? Ok, galerinha. Então, vamos seguir. Escolher um material por vez. Mari, mas tem outras coisas que eu quero ver. Tudo bem, gente. É só por vez. É ter um começo, um meio e um fim. A gente precisa dessa estabilidade. A gente não reclama tanto que tá ansioso, que tá agoniado, tem um monte de coisa na cabeça. É porque vocês querem estudar tudo ao mesmo tempo. É porque quer estudar 15 matérias no mesmo dia. Calma o coração, gente. Calma o coração. Estuda um material por vez. Tem que ter começo, tem que ter meio, tem que ter fim. A nossa mente, ela se acalma quando ela enxerga essa historinha do começo, meio e fim. Combinado? Foco é qualidade, a gente já falou aqui. Completar o assunto, finalizar ciclos, né? A gente termina, a gente passa pro próximo, tranquilo, de boa. E aí a gente vai para o nosso terceiro. Terceiro passo é justamente o planejamento, né? O planejamento, gente, eu tenho que falar de planejamento, não tem jeito. O planejamento é aquele momento em que você vai pegar o material que você escolheu e vai olhar no, na sinopse dele. Deixa eu ver se eu tenho um aqui, ó. Eu vou pegar um livro aqui pra vocês verem. Você vai pegar a sinopse do... Sinopse? É, o sumário, o índice. Você vai pegar o índice aqui, o sumário dele. E você vai ver aqui. Bom, tem X páginas. Ou você vai pegar o cursinho que você tá vendo. Tem tantas horas de aula. Beleza. Quanto tempo eu demoro pra ler essas X páginas? Quanto tempo eu demoro pra assistir X quantidade de horas? Porque de aula. Porque às vezes tem uma hora a aula, mas você demora um pouco mais. Ou você vai até um pouco mais rápido, porque você agiliza a aula. E aí você faz isso aqui, ó. Pode fazer no próprio sumário, que aqui as páginas eram escuras. Aí eu não fiz. Mas aí você faz assim, ó. A data e o capítulo que você vai ler. Porque o que é um planejamento simples, gente? Você tá sabendo o seu ritmo. Meu ritmo é ler 10 páginas a cada meia hora. Então, se em cada dia eu tenho uma hora para ler, quer dizer que eu vou ler 20 páginas por dia, correto? Simples assim. É assim que se faz um planejamento. É casar essas informações de quantas horas eu tenho, quantas páginas, quantidade de páginas eu tenho para ler, enfim, e qual é o meu ritmo. E aí você vai fazer esse planejamento simples aqui. Quanto tempo demora para fazer isso? É uma continha. E olha que eu não sou boa de matemática, mas é uma continha rápida aqui para saber quanto tempo eu vou demorar para ler cada um desses capítulos. Coloco a data, porque eu sei já certinho o horário que eu tenho e os dias que eu vou fazer aquilo, e pronto, tá feito o planejamento. Quando o Desperta Estudante, que é o meu curso online para o pessoal de concursos, eu sempre tenho um cronograma ali perfeitinho com o dia que vai sair aquela aula e a quantidade de horas e minutos que tem cada uma daquelas aulas. Porque daí a pessoa vai olhar para aquele cronograma e vai se programar. Bom, essa aula vai sair nesse dia, eu tenho esse tempo para estudar. Essa aula, vou estudar naquele dia, tenho esse tempo. Então, a pessoa se programa para aquilo, buscando combinar o ritmo, a quantidade e o tempo que ela tem por dia. Pronto, isso aqui é o planejamento. Tem clareza, tem facilidade. Agora é sentar e agir. Quando você não tem planejamento, você senta e fica se perguntando, o que eu vou fazer agora? Por onde eu começo? Sem planejamento, gente, uma hora ou outra você desanda. Então, a frase do dia é planejamento, tá? Sempre vai ser planejamento. Ok, galerinha? Seguindo. Até porque nós, pessoas humaninhos, nós seres humaninhos, precisamos de quê? Prazo.
Agente Sem Prazo fez um post hoje sobre isso, se você não viu, vai lá ler, porque tá muito legal. Agente Sem Prazo, a gente fica perdido no tempo, a gente tem essa necessidade, eu sei que muita gente tem agonia de tempo, de mensurar tempo, do dia ideal e tal. Eu até entendo, concordo em partes, mas a verdade é que a única quantidade de medida que a gente tem hoje é o tempo. Não tem muito pra onde fugir, a gente tem que saber lidar com o tempo que a gente tem. Essa é a única... O único bem que é igual para todo mundo, as mesmas 24 horas. E se a gente tem esse tempo, que a gente se coloque prazos quando não tem. Ah, eu vou terminar isso até o final dessa semana, no dia 26 de junho. Certinho. Eu vou terminar isso até o final desse mês, no dia 30 de junho. Tem que estar certinho, tem que ter esse prazo, tá? Uma meta e um prazo, ok? Seguindo, local de estudos. Local de estudos também é super importante quando a gente fala de planejamento, de você se organizar ali, porque é uma barreira, é um obstáculo que você já ganha, né? Não é aquele negócio, nossa, eu preciso lá pegar meu material, descobrir o que eu vou estudar hoje. Não, já tá tudo resolvido, já tem planejamento, seu material já tá aberto. É sentar e começar, principalmente para quem estuda de manhã, tá? Vocês estão acompanhando, gente? E aí, a gente vai falar sobre o quarto passo, que é estudar ativamente. O vídeo que saiu hoje lá no YouTube, toda segunda e quinta e terça também, na hora do almoço, meio-dia mais ou menos, 11 alguma coisa, sai vídeo lá no YouTube, tá? Esse vídeo de hoje foi justamente sobre o estudo ativo. O que é um estudo ativo? Ativo é diferente de passivo. Boa. Ativo é diferente de passivo, sabemos disso. Passivo é aquele que só recebe, né? Quando você está passivamente recebendo. Ativo é aquele que dá. Ele dá a sua contribuição. Pode ser uma contribuição escrita, pode ser uma contribuição de raciocínio falada. Então, quando a gente faz um estudo ativo, eu vou usar uma analogia aqui. Analogia não é a palavra certa, mas vou usar uma forma de vocês enxergarem. É quando você está mexendo as mãos. Eu mexo as mãos para explicar alguma coisa. Toda vez eu tô fazendo uma autoexplicação de algo que eu estudei, eu tô mexendo as mãos, tô aqui conversando com vocês, tô mexendo as mãos. É um estudo ativo, porque eu tô aprendendo. E tem uma pirâmide do... É um cara que começa com G, que eu não vou lembrar o nome dele. Mas ele fala que ler, você aprende lendo 10% mais ou menos. Aí ele fala sobre outras coisas e no fim da pirâmide tá escrito como que você aprende de verdade em porcentagem. E é justamente autoexplicando ou explicando para uma pessoa realmente. Ah, tô lendo um livro que meu amigo também tá lendo. Vamos conversar sobre esse livro, vamos trocar ideia. Porque essa é a melhor forma de aprender. Não tem um amigo? Paredinha tá aí para isso. Conversa com a parede. Conversa, fala com alguém sobre o que você aprendeu, coloque aquilo que você aprendeu nas suas palavras. Então você está usando as mãos quando você está explicando, você usa as mãos quando você está anotando e você usa as mãos quando você está aplicando, sendo por meio das questões, quando é uma prova, sendo por meio do fazer em si, do usar aquele conhecimento quando é outra forma de estudos. Combinado? Então, estudar ativamente, vídeo no YouTube. Quem quiser o vídeo no YouTube me pede depois por direct, mas é o de hoje, tá? Eu falei mais especificamente sobre esse estudo ativo, com calma, explicando pra vocês. Porque o que acontece, o que a gente foi ensinado a vida inteira? Que o estudo é um sacrifício, que estudo é uma coisa ruim, que a gente tá estudando aqui na escola por obrigação, pra conseguir aquela porcaria daquele diploma e vazar daqui. É isso que a gente pensa. E muita gente que estuda até para concursos pensa isso também, que eu vou só estudar agora, passar nessa porcaria dessa prova e aí eu não quero nunca mais saber de nada. Mas a verdade é que a nossa mente, ela precisa do estudo, ela se sente bem estudando. E estudar, quando você entende realmente o que é estudar, você para de ser só um aluninho como qualquer outro, passa a ser um estudante de verdade, estudar é fazer raciocínio, é desenvolver um raciocínio. Vocês acreditam que a maioria das pessoas que se dizem estudantes, elas não desenvolvem raciocínio? Ela simplesmente só está recebendo ali informação passivamente e não está construindo nada na cabeça dela, nem com as mãos, nada. Ela não está construindo porcaria nenhuma. E aí reclama depois que não está retendo o conteúdo, reclama depois que não está lembrando do que estudou. Não tem como, gente. Não tem como. É tipo o continho de 2 mais 2. Se você não estudar desenvolvendo raciocínio, se aquilo não grudar na sua cabeça, porque é a construção de raciocínio que faz aquilo grudar na sua cabeça, não vai dar, não vai ter como,
tá? É essa pirâmide mesmo, Derek. William Glaser, esse mesmo, Glaser, não sabemos. Mas é esse moço mesmo, essa pirâmide que eu queria falar. Às vezes a gente vai estudar de raiva. Como desenvolver o raciocínio? Ótima pergunta, persevere. Vamos falar sobre isso. Como a gente desenvolve raciocínio? Independente se você está lendo, se você está assistindo uma aula, tenha uma parada. O que significa isso? Escolhe aqui o capítulo e talvez dentro do capítulo que você está estudando tenha um subtópico, sabe? É normal isso ter um subtópico, né? Vamos ver se eu acho aqui um subtópico. Ó, aqui já tem um subtópico. Começa aqui, ponto 1, tá? E duas páginas depois tem o ponto 2 aqui do capítulo 1. Ou seja, temos um tópico e depois outro. Então, você vai separar o seu estudo nesses subtópicos. Você vai ler. Eu gosto muito dos grifos. Tentar grifar só o que é palavras mais importantes que te chamam mais atenção. Então, você lê esse subtópico com grifos. Você para e raciocina. Desenvolve um raciocínio. O que é esse raciocínio? É parar e tentar ramificar dentro do seu cérebro o que acabou de ser lido ali ou recebido por videoaula. Porque você precisa colocar o que foi explicado ali com as suas palavras. Você precisa conseguir explicar isso para uma criança de 5 anos, tá? Essa é a ideia, isso é o esforço que a gente precisa ter, é esse o raciocínio que a gente está desenvolvendo, beleza? Tudo bem até aqui? A gente está, então, fazendo lendo uma parte, um subtópico, fazendo grifos, parei e fiz um raciocínio, tá? Então, agora ele falou sobre isso, aí ele puxou essa seta e ele classificou assim, aí outra classificação era essa, que essa primeira classificação, então, corresponde a isso, essa segunda corresponde àquilo, e hoje a gente está tão desacostumado a fazer isso que... Quando você for fazer pela primeira vez, seguir esse passo a passo que eu tô dando, você vai falar, nossa, é muito difícil, Mari. E sim, é difícil justamente porque você não tá acostumado. Mas hoje em dia eu faço isso sem nem pensar muito, é muito natural pra mim. Porque eu já fiz muitas vezes, mas o início também foi difícil, tá? Então não desistam se for difícil no início, porque vocês só estão desacostumados, tá? Beleza? Então, leitura, grifos... Aí a gente vai raciocinar, parar um pouco, tentar entender aquilo na nossa cabeça. E aí a gente vai anotar. O ideal é sempre anotar, porque é a melhor forma de você colocar nas suas palavras, porque às vezes o falar, ele cansa muito mais rápido. Anotar é mais tranquilo. Aí muita gente fala, nossa, Mari, mas eu demoro um século pra fazer um resumo. Lógico que você demora um século pra fazer um resumo. Você anota exatamente o que tá escrito no livro, você anota exatamente o que o professor falou, cada respiro do que o professor deu, você anotou lá, vai virar um livro mesmo. Quando você estuda ativamente, quando você produz um raciocínio... Gente, pausou, mas voltou. Vocês estão me ouvindo? Tá certinho? Me conta aí. Não sei porque tá pausando. Tá certinho? Eu voltei, tá tranquilo? O Ber não tá aqui pra me responder. Me contem aí se tá tudo tranquilo. 19h45. Gente, voltei. Tá tudo certo? Quero saber. Vocês estão por aí? Deve estar com um delayzinho. A gente já tá quase acabando. Vocês estão me ouvindo? Tá tudo certo? Eu posso seguir? Voltou, pronto, voltou. Tá meio instável? Agora parece que voltou. Agora vocês voltaram a falar também? Tá. Beleza, então eu vou seguir. A gente estava falando sobre a construção do raciocínio e de não fazer resumos grandes, e sim, um estudo ativo. Corresponde a um estudo justamente que você consegue simplificar, colocar nas suas palavras por meio desse raciocínio que você fez. E aí a palavra-chave, gente, é pegar aquelas 20 páginas de conteúdo e transformar em metade de uma folha. Porque você conseguiu realmente ramificar cada um daqueles assuntos. E tá tão entendível, inteligível na sua cabeça, que você vai bater o olho naquele seu resumo, naquele seu mapa mental, e vai vir pra você todo o raciocínio que você já construiu. E aí sim, a gente parte pro próximo passo, que é justamente a revisão. Como fazer 4, 5 revisões em um único dia?
Somente se você tiver um material eficiente para isso. Somente se você tiver um material curtinho. Um material que você vai bater o olho e você vai lembrar, você vai soltar por meio da palavra-chave, soltar aquele raciocínio que você fez anteriormente. Segunda-feira, você sabe que é o dia de revisão aqui. Segunda-feira eu começo o dia revisando, termino o dia revisando. Eu faço muitas revisões de tudo que foi da semana passada. Eu vou revisando porque daí eu sei que eu vou me manter em contato com aquele conhecimento. Porque, gente, olha aqui. Eu acordei pensando isso hoje. A gente se esquece muito fácil das coisas. A vida vai acontecendo, a correria, o turbilhão de pensamentos, é filho, é casa, é trabalho, é isso, é aquilo. Acaba que a gente se envolve, a gente é engolido pelo dia e a gente se esquece de coisas simples. Imagina se você não vai esquecer do que você estudou. Então, é necessário pegar essa informação. Eu sempre falo que a gente está construindo uma parede de conhecimento. A aprendizagem, ela é um processo gradual, não é uma coisa assim. Por isso que eu comecei lá no início falando da importância de construção, de entender que o caminho mais difícil vai te levar para o lugar onde você quer. Tá? Então, a construção que a gente está fazendo aqui, a aprendizagem, ela é um processo. E como tal, você precisa relembrar a sua mente que aquilo é importante todos os dias, de semana em semana. Toda segunda-feira eu reviso. Então, é uma forma de garantir que eu mantenho uma frequência de contato com aquele conteúdo. Tô ali, toda segunda-feira eu lembro pra minha mente, é importante, isso é importante, isso é importante. E aí sim ela consegue levar pra memória de longo prazo, tá? Beleza, gente? Vamos pensar sempre nessa parede de conhecimento, do contato com frequência, tá? Relembrar também os nossos motivos, aquele propósito que a gente falou lá no início, esse propósito precisa ser relembrado, porque senão as dificuldades do dia a dia vão te querer fazer desistir. Tudo isso é importante, tá? Então, fixar o que estudou é essa ideia de construir raciocínio e revisar com frequência. O ideal é revisar durante o começo da semana. Pega o começo da semana, segunda e a terça, talvez, e revisa tudo o que você estudou nos últimos meses aí. Porque daí faz com que você tenha uma revisão periódica de uma forma simples, sabe? Sem necessidade daquele planejamento louco da curva do esquecimento, dá um maior trabalhão. Beleza? E aí, eu vou fechar aqui nossos passos com algo muito importante. Talvez isso é o que vai manter a disciplina de verdade. A gente falou lá com a Ju. A disciplina é importante? A disciplina é importante. Ela vem do nada? Não vem. A gente está desacostumado a ser disciplinado? Estamos. Então, vamos parar tudo e vamos pensar. Vamos pensar agora sobre autocrítica e autoconhecimento. O que é autocrítica? É você ficar o tempo inteiro assim, ah, eu sou ruim em matemática, ah, eu não sou bom pra isso, ah, eu fiz um péssimo ensino médio, agora eu quero estudar pra concurso, ah, eu sou isso, eu sou lerdo, eu sou burro, eu sou. Essa autocrítica, esse inimigo que você cultiva aí dentro de você mesmo, que é você, né, no caso. Essa vozinha que fica, você é. Beleza, existe essa vozinha, a gente precisa lidar com ela. E eu sempre falo pra vocês, gente, se você tá pensando tudo isso de você, eu não sou da vibe que vai falar assim, não, você não é nada disso. Provavelmente hoje, no atual momento, você é realmente. Você realmente não é bom em matemática porque você não estudou aquilo. Você é realmente aquilo que você acha que você é por algum motivo, porque você colocou isso na sua cabeça, porque realmente você precisa desenvolver uma habilidade que você ainda não tem. E tá tudo bem, estamos aqui para isso mesmo, tá? Você não tá aqui pra nada além do que evoluir como pessoa. Você precisa ter uma finalidade. Se a sua finalidade de vida for essa... Bom, eu tenho outra finalidade também, mas se a sua finalidade for evolução, for se tornar uma pessoa melhor, é importante que você entenda que você vai ter que passar por essas questões de autocrítica, entender que provavelmente aquilo que você acha sobre você é verdade, só que você sabe que você tem a opção de mudar aquilo que você pensa sobre você. Como? Trabalhando em cima da sua deficiência. Trabalhe em cima da construção de uma nova competência, de uma nova habilidade que você tanto busca,
tá? Para de ficar no eu sou, meu Deus, complexo de inferioridade e não fazer nada pra isso. É pra fazer alguma coisa pra arrumar isso, pra melhorar, tá? Se você pensa que pode ou se pensa que não pode, de qualquer forma você está certo, Henry Ford, justamente. Isso também é super importante, né? Eu tô lendo um livro, tô lá no tele, gente, segunda, quarta e sexta, eu tô trazendo dois princípios pra vocês sobre o livro Quem Pensa Enriquece. E ele fala muito do Henry Ford, que foi uma pessoa que ele não teve muito estudo, acho que ele nem chegou a fazer ensino médio. E ele mesmo assim era uma pessoa muito educada. Por quê? Porque ele buscou conhecimento específico e porque ele acreditava muito nele. Ele acreditava nele e ele acreditava que era possível fazer o que ele queria fazer. Diz que ele ficou anos ou meses tentando fazer alguma coisa ali na linha de montagem dos carros, né? E todo mundo dizia assim, não, isso aí não é possível. E o Henry Ford ficou, não, vai fazer, tem que fazer, eu só quero saber quando estiver pronto. Porque ele acreditava muito que ia dar certo e realmente deu. É super importante isso, até pra gente colocar na nossa cabeça, colocar no nosso subconsciente a possibilidade, a imagem da possibilidade de que aquilo que a gente busca é realmente possível, tá? Beleza, que bom que vocês estão gostando, fico muito feliz em contribuir com vocês. E sobre isso de autocrítica, então, da gente buscar melhorar o que a gente acha que não tá bom, só a gente tem esse poder, ok? Parar de procurar o mais fácil, parar de evitar as dores, a gente fica o tempo inteiro evitando dor, se entrega, vai, faz acontecer, é isso que eu tenho que passar? É isso que eu vou passar, essa é a realidade, não vou ficar brigando com a realidade é essa, eu vou lidar com ela. É a melhor opção, gente. Você para pra pensar, raciocinar com a cabeça de verdade, você percebe assim, não, essa é a melhor opção. Porque ela é difícil? Ela é difícil, mas o contrário também é difícil, né? Então, vamos ser inteligente. E pra gente, pra esse autoconhecimento, ele é importante também pra gente conhecer os nossos estudos, perceber, ser honesto consigo mesmo, pra perceber se aquilo tá sendo eficiente, tá me trazendo resultados ou eu tô acomodada aqui sentindo que tá dando tudo certo? Não, tem resultado, olha aqui, ó. Ontem eu tava errando essas questões, hoje a minha porcentagem de acerto melhorou. Hoje eu vi outros resultados, então o esforço que eu desprendi nesses dias funcionou, tá? Que mais? O meu propósito, aquele final lá, eu tô me aproximando ou tô me afastando desse meu propósito, desse meu objetivo? Pare e se pergunta de tempo em tempo, eu faço isso toda semana. Eu paro e me pergunto, 5 minutos que seja, eu analiso o que eu tô fazendo, eu tô tendo resultado, não tô, onde eu quero chegar? Para e pensa, não deixa a rotina te engolir, tá? E também você pode parar e pensar assim, nossa, não tô conseguindo estudar de manhã, ou no final do dia, vou estudar de manhã, não tô conseguindo chegar em casa e estudar na hora que eu decidi, porque eu não considerei o trânsito, porque eu não considerei que eu precisava comer, porque eu não considerei isso, então muda o horário, coloca, não tá sendo possível começar às 6 horas, mas às 7 horas eu consigo com certeza, se eu conseguir alguns dias começar às 6h30, ótimo, se não eu vou começar às 7 horas, pra ter esse horário bloqueado na sua agenda, porque muita gente resolve fazer às 6, aí atropela o dia, não consegue e desiste. Não consigo estudar às 6 agora, já que é um problema. Porque fala já que acabou pra você ali mesmo. Então, leve em consideração a rotina. Nesse momento eu tô tentando estudar, mas tá muito barulho. Então, não vou estudar nesse momento, eu vou mudar, eu vou trocar, eu vou fazer acontecer com a realidade. Eu não vou brigar contra ela. Beleza? Vou deixar a live, não vai ficar salva aqui, vou deixar lá no YouTube. A gente coloca tudo lá no YouTube pra vocês verem, as lives estão todas lá. Porque lá vocês podem acelerar, é mais legal. Tá bom? Combinado? Então é isso. Um beijo a todos, uma ótima semana pra vocês. Seja uma semana produtiva, de muito estudo, de muita verdade nesse estudo. E contem comigo, a gente vai conversando lá pelo direct, assistam um vídeo no YouTube, lá no Tele a gente tá conversando bastante sobre o que eu aprendi. Espero vocês. Beijo, beijo.